Boa noite a todos vocês, participantes da sexta edição do Concurso Brasileiro de Projetos Científicos e Tecnológicos Infomatrix Brasil. Devido à pandemia da Covid-19, pela primeira vez, estamos promovendo este evento de forma virtual. E mesmo no isolamento causado pela pandemia, não poderíamos deixar de promover esse importante espaço de divulgação da ciência e tecnologia em nosso país. Saudamos a todos vocês, participantes dos diversos estados brasileiros e demais parceiros, os quais conectam diversos sonhos e territórios. Sim, a vontade de promover a ciência e a tecnologia nos aproxima. Desejamos a todos que essa edição da Infomatrix Brasil seja uma marca especial em nossas vidas. Eu sou Francisco Mário, jornalista e atualmente curso doutorado na área da comunicação pela Universidade Federal de Pernambuco e estarei mediando essa conferência juntamente com vocês. Tivemos uma pequena modificação no cronograma de hoje, então teremos como tema da palestra de abertura Bioinformática e SARS-CoV-2, a qual será ministrada por Ellison Lucas Bezerra Braz. Ellison é um pesquisador brasileiro graduado em Química pela Universidade Estadual do Ceará, mestrando em Ciências Morfofuncionais pela Faculdade de Medicina da Universidade Federal do Ceará, possui experiência na área de bioinformática com ênfase em interactomas biológicos, modelagem estrutural de proteínas, docking molecular e química computacional. Conquistou mais de 50 prêmios em competições científicas nacionais e internacionais. Atualmente, realiza pesquisas de reconhecimento estrutural em sílico de proteínas do SARS-CoV-2 no Núcleo de Pesquisa e Desenvolvimento de Medicamentos, NPDM. Então, nesse momento, nós vamos passar a palavra para o nosso palestrante e durante toda essa palestra, se vocês tiverem alguma dúvida ou alguma contribuição, vocês podem estar comunicando pelo nosso chat e, posteriormente, nós teremos um momento de diálogo com vocês. Então, mais uma vez, sejam bem-vindos a essa edição da Infomatrix Brasil e bom evento para todos vocês. Boa noite a todos. Está tudo ok em relação ao áudio? Tudo ok, Edson. Certo, tudo bem. Então, gente, eu vou iniciar aqui, vou projetar a minha tela para a gente dar início a essa palestra. Está ok a visualização? Tudo ok, Edson. Ok, obrigado. Então, gente, boa noite novamente, né, todos e a todas que estão presentes para esse momento. Como o Mário iniciou, eu me chamo Ellison Lucas. Como ele citou, essa palestra ela não seria realizada hoje, mas acabou tendo uma pequena troca, né, mas nada problemático e felizmente eu estou aqui. Desde já agradeço a comissão organizadora da Infomatrix Brasil pelo convite e também quero dizer que é uma honra estar participando deste evento como palestrante e mostrando também um pouco do que eu venho trabalhando nos últimos anos e nada melhor do que divulgar em formato de divulgação científica, né, para várias pessoas que estão participando de um evento científico, né, que inclusive é um dos grandes eventos científicos do Brasil e da América Latina. Então, gente, como citado, teve também umas pequenas alterações no título da apresentação, né? Então, o título seria bem informático SARS-CoV-2, mas eu quis dar uma melhorada, né, para deixar algo mais relacionado ao ensino médio, porque, assim como muitos de vocês, eu vim também de Feiras e Ciências desde o ensino fundamental e eu queria mostrar também um pouco da minha trajetória até chegar do que eu trabalho hoje, que é com o SARS-CoV-2, que é uma doença que a gente está, um problema que a gente está enfrentando atualmente, né, no mundo inteiro. Então, gente, o título dessa apresentação é dos laboratórios de ensino médio
a pesquisas com SARS-CoV-2, que é uma trajetória da minha vida. Como dito, eu me chamo Alisson Lucas Bezerra Brás. Aqui eu quero mostrar para vocês um pouco de quem sou eu, né? Porque nada mais nada menos que mostrar, mesmo que o Mário já informou uma pequena apresentação, mas eu queria informar com alguns mais detalhes sobre a minha formação também, e também um pouco de onde iniciou toda a minha vontade de querer fazer pesquisa, onde surgiu a minha vocação para querer ser um pesquisador. Então, gente, querendo iniciar logo, eu sempre fui aluno de instituições públicas do meu estado, desde o ensino fundamental, ensino médio, até ensino técnico, graduação e pós-graduação. Eu tenho técnico em meio ambiente pelo IFCE, onde foi onde eu realizei a maior parte das minhas pesquisas no ensino técnico, que eu vou explicar um pouco delas aqui para vocês. Eu sou químico formado pela Universidade Estadual Ceará, como dito. Atualmente eu sou mestrando do Programa de Ciências Morfofuncionais da Faculdade de Medicina da UFC. Eu sou orientado pela professora Roberta Gianni, que é da área da farmacologia. Eu faço parte do Laboratório de Farmacologia, Venenos e Toxinas, que é o LAFAVET, que é um laboratório pertencente ao NPDM, que é o Núcleo de Pesquisa e Desenvolvimento de Medicamentos, do Ceará, inclusive é um dos maiores da região. Eu trabalho com bioinformática desde muito cedo, desde os meus 16 anos, eu já estava procurando novos métodos, sobre entender como funciona a área, o que estaria de frente ao meu acesso, porque, como o próprio nome diz, bioinformática envolve informática, e eu sempre gostei de informática. E em toda a minha carreira científica, desde do início, do primeiro trabalho que eu fiz, que foi aos 15 anos, eu já venho conquistando mais 50 prêmios em competições científicas no Brasil e também em outros países. Então, essa é um pouco, explicando mais um pouco de quem sou eu. Essa foto do fundo foi um dos eventos que eu vou explicar mais adiante, que é a Genius Olympiad, que é um evento internacional que acontece em Nova York, nos Estados Unidos. Bem, sobre a minha origem, né? Eu sou de um distrito, de uma cidade bem pequena, de 14 mil habitantes, que se chama Iracema. O distrito que eu moro, ela é um pouco mais longe da sede da cidade. Ele só tem aproximadamente 300 habitantes. É um distrito bem pequeno e ele fica a 6 quilômetros da cidade de Iracema. E foi aqui onde eu cursei meu ensino fundamental e completo e também ensino infantil. E também foi aqui, nessa região, que eu consegui dar os meus primeiros passos para investigação científica e também para descobrir o que eu realmente queria, que era descobrir e também falar para outras pessoas o que eu descobri, que isso me animava bastante. Então, uma frase que eu tenho é que desde pequeno eu sempre tive o sonho de apresentar minhas descobertas para o público. Sempre, a minha mãe é uma prova viva de tudo que eu queria fazer, construir, bagunçar, testar algo novo. Desde pequeno, 5 a 8 anos, eu já queria fazer inúmeras coisas. Então, esse poder de investigação científica está em todas as crianças. Basta apenas incentivá-las a fazer com que esse poder que alimenta as crianças para querer descobrir, ser curiosas, a elas desenvolver nesta área. Então, eu quero falar, antes de começar sobre o SARS-CoV-2, que é a pesquisa que eu trabalho, eu quero mostrar uma trajetória de onde, como eu disse, desde quando eu iniciei até o que eu trabalho hoje, que é o tema principal dessa palestra. Como eu disse, muitos de vocês estão participando de uma feira de ensino médio, né? De ensino médio. Acredito que, não sei se tem a categoria de ensino superior também, mas muitos de vocês estão por aí, principalmente os alunos, né? Eu já estive em três áreas, assim, das feiras de ciências. Desde expositor, como aluno, desde orientador e também como organizador. Então, eu passei pelas três faces das feiras de ciências. Então, eu vou falar um pouco da minha trajetória como aluno expositor. Diante as minhas pesquisas desde o ensino médio e do ensino técnico, eu desenvolvi dois super grandes trabalhos, que foi um trabalho falando sobre a ação cinegética de um antiviral natural, que foi o meu super grande trabalho,
que ele foi se ramificando em vários outros trabalhos que eu fui apresentando em diversos eventos. Basicamente, o trabalho Ação Cinegética de Antiviral Natural, ele foi um projeto que se dividiu em várias etapas. Ele teve assim três princípios que eu quis listar aqui para vocês para entender o que foi esse trabalho. Foi basicamente a apresentação de um antiviral que era rico em vitamina C, originado de frutas ricas em vitamina C da região, com o extrato do óleo da semente da romã, que era uma das crendices, né, que as pessoas da minha região usavam para tratar dores de garganta e até mesmo gripe. E utilizando dessas crendices foi aonde surgiu a minha ideia, a minha questão de pesquisa. Então, a partir disso, eu consegui criar um antiviral natural que conseguia reduzir os sintomas da gripe e também apresentou uma alta atividade antiviral em estudos in vitro e também em vivo. A segunda parte do meu trabalho, ele é uma metodologia para identificação de vírus influenza por uma técnica que era o SWAB, né? Que é uma técnica que coleta os resíduos da boca, né, da saliva, e utiliza as proteínas conhecidas como os bisipes, que são proteínas que elas são de origem bioluminescência, né? Então, com a reatividade de umas proteínas virais, ela conseguia apresentar uma fluorescência visível ao microscópio. Então, dessa forma, eu consegui identificar um método que conseguia fazer essa diferenciação, até mesmo de tirar aquela dúvida que muitas pessoas tinham, que se estavam com influenza ou se estavam com resfriado, por exemplo. Então, era algo assim completamente diferente. E a terceira fase desse trabalho foi a parte onde entrou o docking molecular, que é a parte da bioinformática em si, que foi quando, aos meus 16 anos, eu comecei já a estudar o que eu poderia fazer nessa área que quando vi, eu achei grandiosa e que tinha tudo para ser uma grande área do futuro. E, na verdade, tem. Então, o que eu fiz, eu basicamente estudei várias estruturas e proteínas do vírus da gripe e, por meio de um uso computacional, eu consegui fazer novos vírus e novas proteínas desse vírus com estruturas que estavam previstas para acontecer nos próximos anos. Eram basicamente, eu estava tentando criar vacinas para novas estruturas de vírus que ainda não existem e que estão previstos para sofrer uma mutação, e quando essa mutação chegar, a gente já pode ter uma vacina para atender a população e conseguir efeitos positivos de redução dessa doença mais rápido, sem precisar de muito tempo para buscar uma nova vacina, que é o problema no caso que a gente está enfrentando hoje com o coronavírus. Mas nesse estudo, eu ressalvo que foi um estudo realizado com influenza e eu testei algumas moléculas que foram de origem da vitamina C, com a vitamina C, com uma molécula encontrada no óleo da semente da romã, e ela apresentou em mais ou menos 40, em 75%, na verdade, das estruturas, que apresentou uma boa atividade de interação, sendo uma promessa para uma futura vacina para mutações que ainda não existem e que possam vir nos próximos anos, né? Para quando elas chegarem, a gente já está preparado por essa metodologia de estruturas futurísticas que eu cito aqui. Então, vocês podem estar se perguntando como é que é feito isso. Então, eu coloquei aqui uma imagem para exemplificar um pouco o que eu fiz com bioinformática nisso. O que foi que eu fiz? Toda estrutura de uma proteína de um vírus ou de qualquer outra coisa que seja, ela tem um código, que são essas letrinhas, que é como se fosse a identidade dela. A formação de várias letrinhas dessa forma essa estrutura 3D que vocês estão vendo aí, essa estrutura colorida. Então, o que eu fiz? Eu modifiquei alguma dessas letrinhas que estão presentes na identidade e consegui construir novas estruturas, proteínas, que não estavam em bancos de dados, mas que possivelmente poderiam aparecer no futuro, como um vírus influenza mais agressivo. Então, foi basicamente o que eu fiz. Eu fui mudando um pouquinho dessas letrinhas e fui construindo novas estruturas e testando os fármacos para conseguir ver se tinha alguma ação, que teve, por sinal, um resultado muito positivo. O meu segundo trabalho, ele trata-se de um estudo mais in silico, ele não tem mais estudo em bancada. Esse foi um estudo que eu apresentei apenas duas vezes, que inclusive uma delas foi na Febrace.
que é um estudo falar a respeito da curcumina, que é uma substância que vem do açafrão da terra, que é utilizada muito nos pratos de curry, né? Quem conhece. E a gente utilizava ela para verificar se a gente conseguia atacar algumas vias desconhecidas para o desenvolvimento da Alzheimer. Tudo isso em formato computacional. Aí o que foi que eu fiz nesse segundo trabalho? Diferente do outro, foi todo em computador, né? Em sílico. E eu gerei basicamente uma rede, que são essas várias bolinhas que vocês estão vendo aí na imagem. E cada bolinha dessas são proteínas e genes que estão associados ao desenvolvimento da Alzheimer. Então, o que eu fiz? Eu fiz uma triagem e fiz várias análises para identificar novas estruturas que nunca foram relacionadas com Alzheimer, mas que tinham uma certa importância, ou umas que já estavam relacionadas com a doença, mas não, muitos pesquisadores não exploravam elas. Então, foi aí que eu descobri uma proteína gene, né, que foi a proteína APOE4, e nela eu comecei a trabalhar com ela, verificando se a curcumina conseguia ter alguma atividade inibitória ou então relaxativa, para verificar se ela poderia ser um potencial inibidor, porque a APOE4 era uma proteína que nós estudamos bem no início, aliás, esse gene, na verdade, que ela está muito presente no início da doença. Então, a gente começou a fazer mais um mapeamento, um estudo mais centrado a respeito dela e também conseguimos ótimos resultados. Bem, aqui eu quero falar do meu primeiro evento, que foi o evento assim, que a primeira vez que eu saí do Ceará, na verdade, que é o meu estado, foi onde eu fui representar meu estado em outra região, que foi a FaceTech de 2012, que foi aconteceu no sul do Maranhão. Foi meu primeiro evento, eu realmente estava muito nervoso, mas também ansioso também, porque eu gostava bastante de apresentar as pesquisas que eu realizava. E junto com a minha professora, que é a professora Helena Lopes, que inclusive eu fiquei sabendo que ela está também participando deste evento, né, da Informatics. E que bom que ela ainda continua no ramo de pesquisa, né? Então, fico muito feliz. E nisso, eu pude perceber que foi um evento muito bom para eu comprovar realmente e saber o caminho que eu estava trilhando, porque foi aqui que eu vi que eu realmente tinha que investir nessa carreira, eu tinha que ser pesquisador, tinha que fazer a graduação, mestrado, doutorado e chegar onde eu estou. E nesse evento eu tive a felicidade de conquistar o primeiro lugar na minha categoria, que foi o início daquele trabalho da gripe que eu citei, só que aqui só tinha poucas análises, ainda era mais um estudo mais com polpas. Era um estudo mais para verificação de redução de sintomas, que inclusive fugia até um pouco dos protocolos do comitê de ética, a gente teve uns probleminhas até, mas depois a gente conseguiu resolver e conseguimos chegar nesse evento e conquistar esse primeiro lugar, e foi um evento muito bom, inclusive. Aí em 2014, né, eu comecei a estudar mais, entrei no IFCE, que foi onde eu realizei meu estudo técnico, e comecei a progredir mais com a minha pesquisa. E foi aí onde eu fiz mais análises in vitro, com vírus, e também nesse período, e também antes desse período, eu fiz inúmeros estudos a respeito desses potenciais da vitamina C e da romã, e fui participar da FENECIT, que é a Feira Nordestina de Ciência, acredito que muitos já ouviram falar ou participaram, e esse evento também foi um evento muito bom, porque eu, além de ter ganhado o primeiro lugar também na minha categoria, eu tive o contato com inúmeros pesquisadores que ajudaram bastante no meu trabalho, que isso é muito bom para as feiras de ciências, ter esse contato com pessoas da sua área, ou até mesmo de outras áreas que têm opiniões diferentes, e também têm umas opiniões muito boas para o melhoramento do seu trabalho. E nessa feira eu consegui juntar muita informação para progredir com esse meu trabalho. E nessa feira eu também fui credenciado para participar da Mostra Tech, que foi uma feira que eu também sonhava desde cedo, porque desde os meus 12, 13 anos eu já conhecia por sites a feira, e eu já queria muito participar, só que na época eu não tinha um trabalho assim muito bem estruturado para competir e até mesmo para inscrever. E nessa feira eu tive muita surpresa, porque foi um evento em que eu fui pensando mais no aprendizado, e tanto eu senti que tinha muitos trabalhos fortes na minha categoria, mas acabou que eu consegui ficar em uma boa colocação, em terceiro lugar, e onde o meu maior sonho na época, que era participar da Intel ISEF, que é considerada uma das maiores feiras do mundo, e eu também tive o prestígio de conseguir
ganhar essa credencial e participar desse evento no ano seguinte. Então, foi um evento com muitos desafios, que foi onde eu senti o peso da responsabilidade de fazer pesquisa, e foi aqui que eu passei por alguns problemas com documentação, e eu pude ter uma visão diferente de como é fazer pesquisa, porque não é só fazer pesquisa, você tem que sempre estar atento aos documentos, ao comitê de ética também, e todos os o mais possível que você possa realizar, você tem que estar atento para seu trabalho não sair despercebido e também não sair das concentrações de ética em pesquisa, né? Das áreas de ética em pesquisa. Então foi aqui que eu tive essa noção mais apurada e consegui muitos problemas e ter um grande aprendizado. Essa foto aí do meio, eu estou chorando mesmo, porque foi uma felicidade imensa. Quem me viu na época sabe o quanto eu vibrei com essa conquista, e foi um dos eventos mais felizes da minha vida. Logo após a Mostra Tech, eu também ganhei uma credencial para participar da MCTA, que é uma feira que acontece no Pará. E é uma feira que foi muito bom, porque eu sempre tive o desejo de conhecer a Amazônia, e eu consegui conhecer um pouco no Pará. E lá eu também consegui reencontrar muitos amigos que eu tinha encontrado nessas últimas feiras, e foi bem divertido a interação. E foi muito bom também a feira que eu tive o prazer de provar açaí puro. Então foi algo assim muito muito bom. E nisso eu também fui bem premiado nesse evento e também consegui uma credencial para participar da ExiBélgica, que seria em 2015 ou 2016, eu não me lembro muito bem. Aí eu que venho outro sonho realizado, que é a Febrace. Desde os meus 8 anos, quando eu via, 8, 9, 10 anos na verdade, quando eu via a propaganda na Febrace nas TVs, né, nos programas de TV, eu sempre falava até mesmo para minha mãe, eu fiquei, mãe, eu quero participar desse evento, algum dia eu ainda vou participar desse evento. E minha mãe sempre ria e sempre acreditava, porque minha mãe sempre deu um grande apoio na minha carreira científica, e eu agradeço muito, de verdade, porque ela sempre me incentivou bastante a seguir nessa área. E em 2015, eu lembro que eu fiquei muito feliz quando eu fui classificado e eu acabei sendo finalista, e eu vibrei bastante com ela, que eu recebi a notícia, eu estava junto com ela, e foi um sonho bastante realizado em ser finalista e também em participar em 2015. Bem, aqui foi um evento que eu participei já com o meu primeiro trabalho na área de saúde, que foi um trabalho da área completamente computacional, que foi na MuSaúde 2015, onde eu consegui também tirar o primeiro lugar em saúde e também consegui uma credencial para Genius, que é um evento que acontece nos Estados Unidos. Aquele evento que eu mostrei lá na segunda foto dessa apresentação. E foi um evento muito bom, porque foi realizado aqui na cidade de Fortaleza, e tive a experiência também de melhorar mais ainda e colocar os pingos restantes desse trabalho, que ainda estava em fase inicial. Bem, aqui agora vamos falar sobre a trajetória Intel, que foi um dos meus sonhos que nessa época estava se realizando, onde aqui eu tenho uma foto na minha direita com a minha professora, a orientadora, que é a professora Renata Chachiné, a professora do IFCE, e com ela, que ela me ajudou bastante, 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 e realmente conseguiu. Sou muito grato a ela por ter me ajudado bastante, né, nessa pesquisa. E aqui a mostra um pouco da delegação daquele ano, que foi o ano de 2015, que a gente participou de um workshop preparatório na sede da Intel, em São Paulo, e todos os finalistas que foram naquele ano, representando o Brasil, que todos, inclusive, ganhavam esses casacos que eram muito bonitos, e eram muito legais andar no aeroporto com eles, porque dava muita visibilidade do público. Aí, na Intel, eu tive também um bom mérito, eu tive um bom resultado, porque eu tive, não apenas só na minha premiação, como vocês estão vendo, mas eu tive a oportunidade de pegar avaliadores muito bons, de áreas muito bem profundas do meu trabalho, principalmente da área de bioinformática, que eu recebi dicas muito boas, fui muito bem avaliado, recebi, inclusive, técnicas que eu trabalho com hoje na minha pesquisa atualmente. Originaram dessa Intel ISAF, que foi dicas de muitos avaliadores, então foi muito benéfico para eu utilizar novos softwares de precisão, que é na minha área de bioinformática, e foi um evento muito rico em aprendizado. Inclusive, eu tive contato de
falar e também ser avaliado por alguns ganhadores do Prêmio Nobel, que foi assim o ápice da minha felicidade no evento, porque eu fiquei muito feliz em ser avaliado por pesquisadores que se dedicaram ao máximo nessa área, que conseguiram chegar ao prêmio máximo da pesquisa nas suas áreas, e recebi muitas dicas e muitos elogios, e eu fiquei muito feliz. Foi um evento que demonstrou assim, muita felicidade, também da superação de não saber falar inglês na época. E eu tive que me desdobrar para conseguir apresentar meu trabalho totalmente em inglês, e que ao decorrer do evento, você vai acabando desenrolando e vai aprendendo, e às vezes você nem precisa mais de ajuda, e acaba que você se torna uma pessoa que entende todo o seu trabalho em inglês e consegue explicar ele perfeitamente em inglês, em pelo menos boa parte. E eu tive esse privilégio também de ter essa grande glorificação. Aí nessas três fotos aqui mostram um grande abraço que eu dei na minha orientadora após a premiação, pois eu fiquei muito feliz com o prêmio, que eu tirei terceiro lugar na área de Biomedical and Health Science, que era na antiga categoria da IntelliSF. Eu fiquei realmente muito feliz porque essa área era a área mais concorrida na época, e foi um evento grandioso, porque tinha muitos trabalhos, mais de 300 trabalhos na minha categoria, e consegui esse mérito. Aqui mostra uma foto, né, com a medalhinha branca, como vocês estão vendo na foto abaixo. E aqui mostra também como era o meu banner, né? O banner é um pouco maior do que o que a gente é acostumado ver. E mais em cima, uma foto com a Wendy Hawkins, que era na época era responsável pela IntelliSF nos Estados Unidos. E foi um grande evento, e eu realmente sou muito grato por ter participado e ter aprendido muitas coisas, principalmente na minha área de bioinformática. Aqui foi o evento de 2016, um dos eventos mais divertidos que eu pude participar, que foi a Genius Olympiad, que é uma feira que acontece em Nova York, nos Estados Unidos. Esse evento foi muito bom, porque eu já estava muito, mesmo não sabia nada de inglês, e aqui eu já consegui apresentar meu trabalho inteiro, sem intérprete, e também sem uso de Google Tradutor ou de qualquer outra ferramenta. E foi muito, muito satisfatório, porque eu realmente compreendi tudo que eu estava vendo, conseguia dialogar com outras pessoas e também apresentar o trabalho sem nenhum medo. E foi um evento muito de superação, né, como eu posso dizer assim, na oratória em inglês. E também foi um evento que teve muitos passeios, inclusive essa da foto da esquerda foi um onde eu visitei as Cataratas do Niágara, que é aquelas cataratas que aparecem até nos desenhos do Pica-Pau, por exemplo. E é muito divertido, porque era um evento assim que eu sempre via por desenhos e filmes, e eu acabei chegando lá e fiquei muito feliz por ter participado e também ter conhecido esse grande fenômeno da natureza. Na Genius, eu consegui o primeiro lugar na área de ecologia humana, foi com o trabalho do antiviral, e eu também ganhei o grande prêmio da categoria, que nos primeiros lugares sempre tem alguns empatados, e o grande prêmio é como se você decidisse qual é o melhor entre os primeiros lugares. E naquela edição de 2016, eu fui o melhor dessa categoria. E ganhei muitos prêmios, inclusive até uma bolsa de estudos da Universidade de Oswego, no, nos Estados Unidos, que faz parte da Universidade de Nova York. Aí aqui eu vou mostrar agora o outro lado da minha face de Feiras e Ciências, que foi o meu papel como orientador e co-orientador. Que eu já orientei alguns trabalhos da cidade de Iracema, da escola Deputado Joaquim de Figueiredo Corrêa. Um dos últimos mais recentes foi a minha orientação com a Milena e o Gabriel. Inclusive, eu acredito que ela vai ter uma palestra nos próximos dias aqui neste evento. E os dois, eles foram bastante, andaram bastante em Feiras e Ciências apresentando o trabalho deles, que também era na área de bioinformática, só que com o Zika vírus, que na época estava tendo um problemaço com a questão desse problema aqui no Brasil. E com ele a gente estava propondo novos medicamentos que pudessem tratar esse vírus. E esse trabalho deu muito sucesso, porque eles conseguiram não apenas participar da IntelliSF, como também ganhar muitos prêmios na categoria deles, e também participar, foram convidados a serem gravados por um documentário, acredito eu que a Milena vai falar melhor na apresentação dela, que inclusive foi exibido como um dos melhores documentários do ano, se eu não me engano, e ganhou muitos prêmios. E eles representavam basicamente como o Brasil fazia,
Ciência, mostrando um seriado sobre Feira de Ciências. E então a Milena vai explicar um pouco melhor, né? Mas só mostrando que foi um dos trabalhos que eu orientei quando eu estava já no fim da minha graduação e já estava sendo professor substituto em alguns locais. Aqui vem um segundo trabalho também que eu orientei, que foi o último que eu orientei, que é o trabalho do Guilherme e da Yane, que foi um trabalho que também era um pouco de bioinformática, mas era voltado mais para a área ambiental, que foi um trabalho muito muito problemático de se fazer, por conta que a gente estava tratando de um tema muito delicado, que era a questão dos agrotóxicos usados em excesso na nossa região, que estavam contaminando muitas pessoas que estavam morando próximo a essas regiões de agronegócio e que estavam desenvolvendo diversas doenças neurológicas. Então, nós desenvolvemos métodos para conseguir encontrar esses pesticidas e outros herbicidas que estavam relacionados com estavam sendo usados no agronegócio, e a gente verificou que eles estão super relacionados a doenças neurológicas. E desenvolvemos uma metodologia que pode ser utilizada para desenvolver e identificar vários outros problemas e doenças de venenos ou até mesmo desses fármacos, desses pesticidas, para envolvimento de diversas doenças, não só apenas como doenças neurológicas, mas como outras doenças como cânceres e correlatos. E foi um trabalho que foi finalista da FEBRASE, conseguiu tirar o primeiro lugar, e também foi finalista da Intel ISEF. Se eu não me engano, foi de 2019. Foi 2019. Foi um trabalho muito divertido, muito bom de se fazer e que conseguimos mostrar um grande impacto que estava tendo na nossa região, que ainda está tendo na nossa região, que é esse problema do agronegócio. Agora vamos falar sobre COVID-19, né? O vírus SARS-CoV-2, que é o foco da disciplina. Eu realmente quis mostrar um pouco da minha trajetória em feiras e ciências, para vocês verem de onde foi que eu saí, como foi que eu comecei a trabalhar com o COVID. E nisso, espero que tenham gostado um pouco dessa trajetória. Bem, hoje eu tirei esse print do Google, que ele mostra a fonte da OMS, né, da Organização Mundial de Saúde. E hoje essa é a situação das pessoas que estão infectadas com o coronavírus no mundo e em alguns países, como o caso dos Estados Unidos, Brasil, Índia, que apresentam os maiores casos, né, de pessoas infectadas e também o maior número de mortos. E hoje temos mais de 50 milhões de casos no mundo e mais de 1 milhão de mortos. Isso é algo assim muito preocupante, que ainda não temos um futuro muito muito certo a respeito de quando as vacinas vão começar a ser utilizadas e vamos realmente voltar tudo como era antes, né? Que acredito eu que vai demorar um pouco de tempo, acho que bastante tempo, até se normalizar. E como vocês podem ver, a situação do Brasil, né? Mais de 5 milhões de casos, conforme essa foto que foi tirada hoje. E ainda é realmente uma situação muito preocupante. Bem, aqui muitos acredito que já saibam o que é o COVID, né? Porque afinal 2020 só se refletiu a isso, a COVID-19, e basicamente o mundo parou por conta disso. E ainda está parado em algumas regiões, né? Que já estão voltando a segunda onda, porque infelizmente o vírus sofreu uma mutação muito, muito grande, né? Muito extensa. E nisso fez com que alguns países já estão se preparando para um novo lockdown e também um novo fechamento mais restrito a respeito desse novo tipo de vírus, né? Infelizmente. Mas o COVID, né? É uma doença causada pelo coronavírus, né? Para alguns que até confundem, o COVID é causado pelo SARS-CoV-2, né? Que é esse vírusinho que está aí do lado, né? E realmente a apresentação dele em formato clínico é que ela varia de infecções desde pessoas que não apresentam sintomas, né, que são a maioria, até pessoas que apresentam um quadro de respiratórios bem mais graves, que são internados e são submetidos à ventilação mecânica, que é o que a gente vê bastante hoje no noticiário e também nas nossas cidades. E realmente é um problema, como eu disse, muito, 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 muito preocupante. E alguns sintomas que eu posso listar, acredito que muitos já conhecem, né? Mas só revendo aqui, que como ele disse, ele pode variar desde um simples resfriado
até mesmo sintomas mais sérios, como uma dificuldade para respirar, por exemplo, que é o que leva a maioria dos casos da internação. E os mais simples vêm de tosse, febre, coriza, dor de garganta. E para esses tipos de sintomas mais simples, o melhor é ficar em casa descansando sobre uma quarentena de uns dias estipulados, né? Não adianta estar com um suspeito, não adianta ter que sair, a não ser que seja num fator assim muito muito importante. Agora vamos falar aqui um pouco sobre a estrutura molecular. Basicamente, aqui é uma estrutura que mostra alguns dos principais aspectos do vírus. Eu não listei todos, porque hoje o vírus já está bem mapeado em relação às estruturas de superfície, às estruturas não estruturais e outras estruturas que fazem parte do processo de multiplicação do vírus em ambiente celular. E aqui a gente mostra a spike glicoproteína, né, que é essa proteína que está sendo essa maiorzinha, né, essa de superfície. Ela realmente aqui é responsável, que eu vou mostrar como é que ela se liga à célula humana. Aí mostramos também aqui o RNA e a proteína N, né, que é responsável por passar todo o material genético para dentro da célula, né, fazendo com que a célula seja induzida a produzir novos vírus. E temos também o envelope, né, que é a camada lipídica que reveste o vírus. E também a hemaglutinina, que ela é presente em alguns vírus desse tipo, dessa família. Agora vamos entender um pouco o básico do básico, como é a entrada do vírus no ambiente celular, né? Que temos a camada da célula, né? Que é essa cor mais escura. Aí temos aqui um receptor, né? Que é essa proteína que é a ACE2, que é um receptor que ela vai encaixar com aquela proteína que eu falei, que é a proteína Spike, que é a proteína S, que a gente também conhece, né? Ela vai interagir e a partir disso o vírus vai se conectar à camada da célula e vai ser ativado ali pela TMRPSS2, né? Que tem um fator de ativação desse vírus. E com a entrada nessa célula, ele vai até o núcleo e vai iniciar todo o processo de multiplicação em ambiente celular, fazendo com que aquela célula ela vai sofrer, vai morrer, né, no caso, e vai originar vários vírus multiplicando para outras células do nosso organismo. Então, basicamente, foi só uma explicação bem breve como é que ele entra, né, o básico do básico mesmo, para entender como ele chega nesse ambiente celular. E que aqui essas são as três principais fontes que a gente poderia pesquisar. Mas foi aí que muitos trabalhos e muitos pesquisadores da bioinformática atualmente, consultando alguns trabalhos do PubMed, eu pude identificar que tem muitos estudos mostrando possíveis alvos nessas três estruturas, que é a proteína Spike, a TMRPSS2 e a ACE2, a ACE2, né, no caso, para servir como um bloqueador, ou quem sabe uma indução à destruição, enfim, muitos estudos publicados nessa área. E é aí que a bioinformática entra. A bioinformática vem para mapear todas essas estruturas desse vírus que ainda não pode ser realizado a in vitro antes, né, apesar que já tem alguns estudos que foi direto para o in vitro. Mas é muito importante que você conheça como todo vírus ele é estruturalmente tridimensional, para que você possa entender quais são as vias de acesso, quais são os pontos principais, quais as proteínas principais, as não estruturais, as estruturais. E nisso, a bioinformática entra como facilitador para você entender como tudo isso pode, como você pode entender, na verdade, você pode entender como isso tudo funciona, para você propor umas possíveis melhor ou até mesmo de reconhecimento de mecanismos moleculares presentes no organismo. Então, a bioinformática consegue também resolver isso que eu vou explicar agora. Bem, só um conceito básico, né? A bioinformática, vou ler um pouco a respeito do que é. Ela é a utilização de técnicas computacionais e matemáticas relacionadas ao conhecimento químico, físico e biológico, né? Ela junta essas grandes áreas, e também a matemática, né, para processar suas informações a respeito de genes, proteínas, enzimas, bem como simulações celular, né, que é de nível de dinâmica, como alinhamento de sequências, que é aquilo que eu fiz com o vírus influenza naquele trabalho que eu mostrei anteriormente, mas também como agrupamento de proteínas homólogas, né, e também a montagem de árvores filogenéticas e outros. Ou seja, a bioinformática hoje ela é muito rica porque ela tem muitas sub-áreas. Então, existem muitas pesquisas voltadas para diversas áreas. Algumas eu vou explicar aqui agora para vocês, como vocês podem ver nessas figuras. Aqui mostra a questão do sequenciamento, né, que foi aquilo que eu fiz. Conheci o sequenciamento do vírus e também aqui no SARS-CoV. A gente
teve que mapear essas proteínas desse vírus para entender quais eram os aminoácidos presentes, quais eram os resíduos presentes nas estruturas, qual era a variação de mutagenicidade, qual era a diferença entre um vírus e outro, né? Que é aí que entra as árvores filogênicas, né? Que a gente vai entender qual foi a variação que teve, variação de qual vírus, se foi um vírus da Itália, se foi um vírus da China, se foi um vírus da Espanha, de onde foi que essa variação que está aqui no Brasil chegou, foi de onde? Então, essas árvores filogênicas, no caso, ela consegue explicar isso perfeitamente. E existem softwares muito bons para conseguir desvendar essas dúvidas que os pesquisadores encontram. Outra aplicação, que é o que a gente vai falar agora bastante, é na descoberta de novas moléculas com potenciais terapêuticos, por exemplo. Existem hoje muitas técnicas para encontrar novos fármacos, novos remédios para verificar uns potenciais de ligação, até mesmo atividade cancerígena, atividade de resistência de bactérias, que hoje é um dos problemas dessas áreas. E com a bioinformática isso é possível porque a gente consegue rastrear novos candidatos e informar quais são as prioridades que eles têm e qual a funcionalidade que ele pode ter naquele experimento, naquele modelo computacional. Aí mostra também aqui um pouco de redes, né, de interactomas, para entender como é que funcionam as famílias de proteínas, para saber qual proteína depende de qual proteína, qual gene depende de qual gene, como ele se liga, o que que ele está relacionado com qual doença. Com a bioinformática, tudo isso é possível. Você consegue mapear boa parte de muitas doenças a respeito de relação a genes e proteínas. E isso é muito, muito interessante. Então, falando aqui um pouco, né, da bioinformática, como eu citei já algumas aplicações, aqui eu vou falar um pouco desse banco de dados. Hoje, os bancos de dados, eles são essenciais para a bioinformática. Sem eles, eu acho que a bioinformática seria tudo do zero. Você teria que fazer tudo do zero. Você não precisa, porque você ia construir, por exemplo, uma estrutura do zero, sem referência de alguma coisa, ou então sem alteração de uma estrutura já existente. Então, com os bancos de dados hoje, existem muitos, para falar a verdade, diversas áreas, inclusive, eles são realmente essenciais para você publicar os seus achados, para outras pessoas possam entender e pesquisar e te citar também, mas também como para encontrar estruturas que você possa utilizar, que são ali depositadas, mas, por exemplo, depositaram lá a sequência do coronavírus do Brasil. Ah, naquela época eles depositaram aquela sequência, que é essas linhazinhas aí, esses monte de letrinha que vocês viram. Basicamente é isso. Só que na época não tinha uma estrutura ainda no PDB, que é o banco de dados de proteínas, que mostrasse a estrutura do Brasil. E um dos trabalhos que estamos realizando hoje é montar essa estrutura, utilizando dados desses genomas que foram sequenciados no Brasil, para acompanhar como é que funciona toda essa mutação aqui no nosso país, e formular também estruturas que são capazes de ser utilizadas como potenciais alvos terapêuticos, no futuro, por exemplo. Então, aqui é um banco de dados que é o NCBI Virus, né, que ele foi recentemente. Ele foi mais adaptado para o SARS-CoV-2 por conta para facilitar os estudos de pesquisadores, para encontrar boas referências e também a respeito da sequência do vírus, das proteínas do vírus e também da estrutura do próprio vírus. Então, foi um banco de dados que é muito rico, por sinal, em muitas informações, especificamente nessa área de vírus. Ele foi meio que adaptado do NCBI do comum, né, que é o banco de dados, o geral mesmo. E aqui ele mostra mais específico para essa área de vírus, principalmente com SARS-CoV-2, que é o que já tem mostrado aí na tela. Como vocês podem ver, ele está bem destacado. Aí aqui tem a opção que você pode avaliar por sequência, né, pelo BAST, ou então você pode pelo tipo de vírus, né? Você pode colocar o nome do vírus e ele vai detalhar todas as sequências, as origens dos vírus, se é de um país, se é da Espanha, da Itália, do Brasil, da Nova Zelândia. E você vai identificar qual a classe de vírus, qual o tipo de vírus, e você pode comparar sequências com esses vírus e ver as diferenças, por exemplo, ver o potencial de mutagenicidade. Aqui temos o PDB, que é um dos bancos de dados de proteínas mais famosos do mundo, na verdade. Aqui, como vocês podem ver, ele já está dando foco no coronavírus, ou seja, para você clicar aí já e quais são as proteínas que estão sendo depositadas, ou os estudos de alvos de interações que já estão sendo depositadas nesse banco de dados, ou seja, ele está bem claro nessas informações, e é aqui que a gente consegue obter aquelas estruturas tridimensionais.
para a gente usar até mesmo para construir uma nova estrutura ou apenas para usar no nosso experimento, utilizar como simulação para verificar um efeito de um fármaco, por exemplo, e verificar esse potencial efeito na atividade de interação nessas proteínas que aqui estão nesse banco de dados. Aqui eu vou mostrar basicamente um pouco de uma técnica que ela foi essencial para muitos pesquisadores, inclusive eu, para conseguir montar uma nova estrutura de um vírus, porque o coronavírus é um vírus assim que é recente, na verdade, né? Ele já teve um SARS-CoV em tempos passados, mas não foi tão agressivo. Mas ainda existem algumas proteínas que naquela época não foi reconhecido e não foram depositadas em algum banco de dados. E a construção por homologia dessas proteínas, ela está sendo muito aplicada para conseguir construir esses modelos e também ser utilizados para estudos computacionais e também para verificação do próprio modelo 3D do vírus e das estruturas. Aí como funciona? Ninguém liga ainda para esses nomes, vamos aqui olhar para as imagens. Como vocês podem ver, temos aqui duas estruturas e temos aqui uma sequência. A gente vai dizer que essa sequência aqui é uma sequência de um vírus que a gente encontrou, de uma proteína que a gente encontrou aqui num vírus no Brasil, por exemplo. Só que a gente viu lá no PDB que não existe essa estrutura. Digamos que é uma estrutura que não existe no PDB. Só que você quer construir essa estrutura. Isso é possível? É. Com a homologia, é possível fazer esse tipo de análise, esse tipo de construção. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode pegar uma ou mais estruturas que sejam parecidas, né, com ela. Como é que a gente vai saber que é parecida? Que elas são próximas, assim, à identidade. Pela sequência de aminoácidos, pelos resíduos e tudo mais. Então, a gente, ou tem alguns softwares lá que já reconhece, basicamente, eles têm uma inteligência artificial muito apurada e já consegue desvendar todo esse problema para vocês. E eles conseguem já reconhecer possíveis alvos, qual é o mais próximo do seu, qual é a porcentagem, o grau de identidade dele que é mais próximo do seu. E a partir desse software que eu uso muito, que é o Swiss Model, que é do grupo do programa Swiss, ele consegue fazer esse tipo de cálculo, de leitura, e consegue transformar essa sequência e esses alvos que você utilizou para servir como modelos numa nova estrutura. Então, ele usa dados de outras sequências e constrói um tipo de proteína de um vírus que nunca foi depositado num banco de dados, por exemplo. Então, essa técnica ela é fundamental para isso, para ajudar, não mesmo para construir novas estruturas, mas para servir também como alvos, como eu venho repetindo aqui algumas vezes. E depois disso, a gente vai voltar aqui para esse esquema, né? Depois do alinhamento, que pode ser em alinhamento estrutural e também a sequência múltipla, como eu falei, a gente vai construir esse modelo, como eu disse. E também vem a otimização, né? Porque, às vezes, quando você constrói um modelo, o modelo, às vezes, quimicamente falando, esteticamente falando, em relação à proteína, e também o 3D, que esse modelo é em 3D, tridimensional, ele não vai estar muito bem. Às vezes, pode estar um aminoácido que esteja um pouco distante, apresenta uma ligação um pouco diferente, às vezes, não apresente uma ligação onde era para ter, e apresenta, por exemplo, uma torção, ele está aqui no movimento 3D, e ele seja, digamos que ele seja um pouco virado para a esquerda, ou então um pouco virado para a direita, e era para ele estar no centro, por exemplo. Então, a otimização vai resolver muito esses problemas. Ele vai fazer uma limpeza na estrutura e vai deixar ela a um nível mais, como eu posso dizer, mais visível, mais prático para vocês conseguirem trabalhar e até mesmo depositar em algum banco de dados. E depois vem a validação, né, que a gente pode utilizar aqui. Tem aqui esse gráfico que é o Ramachandra, né, que é um gráfico que serve para esse tipo de análise. E você pode voltar o processo se ele não for um válido, apresentar uma porcentagem muito baixa, ou até mesmo uma otimização muito ruim. Ou se der certo, que é o que todo mundo espera, a gente pode seguir para os nossos próximos testes. Então, basicamente é isso. Sobre a questão da construção de estruturas por homologia. Aqui temos algumas estruturas do COVID, algumas delas eu encontrei no PDB, outras eu construí por homologia, que temos algumas, e como vocês podem ver, a proteína S, né, essa terceira aqui da direita, e ela é uma das responsáveis, né, para a ligação. Agora vamos falar de uma técnica que ela é fundamental para o rastreio e também descoberta de novas drogas, que é a técnica de docking molecular, ou apenas rastreio, ou então apenas
rastreio molecular ou acoplamento molecular. Bem, para entender o docking, a gente olha para essa figura e vê essas duas figurinhas aqui, uma mais escura e uma mais clara. A target, né, que é o nosso alvo, ele vamos dizer que é uma proteína do SARS-CoV. Essa proteína, ela não tem, ela está lá no banco de dados, ou então você construiu, ela está lá, só que você quer testar um remédio, um fármaco, que você acha que pode ter ou então alguns estudos que levaram a você pensar nisso, que ele pode ter algum efeito nessa proteína do SARS-CoV, porque em outro vírus ele já apresentou um bom efeito. Aí você quer testar. Mas como é que você pode testar isso em computador? Então, isso é a técnica de docking molecular, que é a técnica que nada mais nada menos vai provocar uma interação entre esse ligante, né, entre esse fármaco e essa proteína, e vai verificar se existe uma possibilidade dele interagir e qual é o grau de interação que ele pode calcular e fornecer para a gente, se ele é uma boa interação, se é uma má interação, ou se ele pode seguir futuramente para testes mais in vitro ou in vivo, por exemplo, teste com em bancada, experimentalmente falando. Então, essa técnica ela serve basicamente para isso, que é para verificar se aquele ligante ele vai conseguir agir naquele alvo e a gente pode estudar como um potencial fármaco que a gente possa ver e estudar para futuros fármacos para uma determinada doença, por exemplo. Aqui embaixo, nessa outra figura, mostra mais ou menos o alvo da proteína, como é que ela é ilustrada, né? É nesse modelinho aqui. E aqui é a molécula, né? Um fármaco qualquer. E aqui é o DOC, né? Vocês podem ver, ela se acoplou, como o próprio nome diz, né? Em uma das regiões côncavas da estrutura. E como eu disse, é uma das técnicas principais que também estão sendo utilizadas hoje no COVID para buscar novos potenciais fármacos ou estruturas naturais, ou sintéticas ou semissintéticas, que possam ser utilizadas para tratamento desse problema, né? Bem, aqui eu quero falar de um artigo que a minha orientadora, né, a professora Roberta Gene, que orientou, e também os outros colegas, que foi realizado no início desse ano, só que foi publicado agora em setembro, que é um pouco que a gente estudou a respeito de três fármacos que estavam sendo utilizados no início do ano, muitos estavam usando como possível cura da Covid, ou então possível tratamento, que muitos aí alegaram que a azitromicina, a cloroquina e a hidroxicloroquina seriam, sim, um bom potencial para tratar pacientes com estado de Covid, né? E nesse estudo, a gente faz alguns levantamentos de formato em sílico, onde a gente conseguiu mostrar que a cloroquina, ela realmente não tem um efeito muito benéfico em relação a dados moleculares, pois além de ela apresentar baixas interações com estruturas do próprio SARS-CoV, né, do COVID, ele apresentou também baixas interações com receptores celulares da célula humana. Então, ela realmente apresentou dados muito bem negativos, não, muito ruins, na verdade, porque mais negativos para o docking representa que é um dado muito bom, que eu vou explicar depois. E a azitromicina foi um dos fármacos que apresentaram melhores resultados nesse estudo, como a hidroxicloroquina também foi um pouco parcial nessa relação, mas mesmo assim a azitromicina continuou como sendo um bom medicamento para ser utilizado no COVID em formato em sílico. Já existem muitos estudos mostrando os prós e contras da azitromicina em modelo já em vivo, com pessoas também, né, que já utilizaram. Muitos pesquisadores falam que resolveu, teve efeito, já outros falam que não teve efeito algum, então ainda ela foi um pouco meio que descartada em alguns países, ou então alguns grupos de pesquisa, por ainda ter essa indecisão e não reconhecer realmente como é que funciona o mecanismo, se tem ou não tem, né? Mas nesse estudo aqui a gente conseguiu mostrar que ela tem uma boas interações com algumas proteínas do SARS-CoV-2 e com a célula, mas lembrando que é um estudo de bioinformática, né? A gente apenas está fazendo o screening, né, de selecionando possíveis alvos que possam ser utilizados no futuro em testes in vitro ou in vivo para verificar esse potencial de tratamento, por exemplo, e também conhecer o mecanismo, como é que ela funciona, como é que ela age, como é que ela bloqueia, para entender tudo isso, né? Então foi um trabalho muito bom, ele foi publicado na revista muito boa, por sinal, com Qualis A1, e ele foi publicado agora, só que o grupo ele está focado agora em escrever mais trabalhos, como eu falei sobre o que a gente está escrevendo sobre a nova estrutura que a gente vai formar vai fazer de vírus sequenciados aqui no Brasil.
E outros dois que a gente está utilizando como dados mais sintéticos e outros semissintéticos para possíveis agentes terapêuticos contra o SARS-CoV-2. Bem, aqui, como eu falei, aqui há alguns dos resultados, né? Como vocês podem ver, as moléculas azuis é a azitromicina, que eu mostrei essas quatro, e essas mais coloridas são os alvos das proteínas que ela interagiu. E essas ligações pontilhadas é os tipos de interações que ela está realizando, ou seja, ela está interagindo. E como eu disse, na questão do negativo, no docking é um pouco contrário. Quanto mais negativo, as pessoas logo associam a algo ruim, a algo que não vai funcionar, não vai prestar. É algo assim que muitos associam a dado ruim, dado péssimo. Só que no docking, quanto mais positivo, quanto mais negativo, na verdade, desculpa, melhor o resultado, porque a gente está trabalhando com quilocaloria por mol, né? E eles trabalham nesse tipo de atividade para esse tipo de interação. Então, a gente pode ver aqui as estruturas, né? Vocês podem ver seus respectivos valores, bem negativos, por sinal, e apresentando bons valores de interação. Aqui é o núcleo de pesquisa de desenvolvimento de medicamentos, que eu faço parte aqui no Ceará, em Fortaleza, que é pertencente à UFC, à Universidade Federal do Ceará. E nele existem muitos laboratórios que estão aqui funcionando, né? E a gente tem muitos laboratórios, e a gente trabalha aqui no laboratório de toxinologia, né? Que é o LaFavette, que é como eu citei no início. Bem, gente, eu realmente espero que não tenha passado, se assim, extrapolado muito sobre o tempo, né? Não faço um pouco de ideia quanto tempo eu passei. E eu realmente só tenho que agradecer a todos que estiveram presentes e desejo a todos um ótimo evento. Espero que vocês consigam realizar todos os seus desejos, que vocês consigam aprender bastante com esse evento, com essas palestras e também na avaliação. Espero que melhorem bastante seus trabalhos. E uma dica que eu dou é que nunca desista dos seus sonhos, porque uma simples pessoa como eu, que venho de família humilde, do interior do Ceará, conseguiu realizar muitos seus sonhos na área acadêmica e conseguiu chegar em um lugar que eu realmente queria, que é na área de pesquisa, no mestrado, e estou ainda agora me preparando para seguir no doutorado. E quem sabe mostrar novas descobertas que eu posso mostrar para a população e descrever o que é que eu estou trabalhando e como eu estou trabalhando e como eu posso ajudar a população utilizando de meios de divulgação ou até mesmo em meios científicos, como estudos mais detalhados. Então, aqui são um pouco dos meus contatos, né? Meu Instagram, Elisson Lucas. E quem quiser entrar em contato para saber um pouco mais da área de bioinformática, eu também deixo meu e-mail aqui. E se vocês quiserem saber um pouco mais, é só me consultar e que eu posso dar opiniões, quem quer seguir na área, indicar alguns artigos, softwares ou tutoriais e do mais que a área pode fornecer, né? Porque é uma área muito boa, ela ainda é um pouco desconhecida, mas já existem muitos trabalhos publicados nessa área. Então, obrigado a todos novamente e é isso, né, gente? E obrigado também à Informatrix novamente pelo convite de estar participando desse belíssimo evento. Elisson, muitíssimo obrigado pela sua excelente palestra. Foi uma grande oportunidade que nós tivemos de conhecer realmente uma história de um pesquisador que cresceu, né, convivendo com outros pesquisadores nas feiras de ciências. Então, Elisson, já para a gente ir encerrando esse momento, onde nós estamos aqui interagindo com os participantes da Informatics Brasil 2020, eu gostaria de fazer uma pergunta para você. Desde do início da sua caminhada com a pesquisa científica, você já desenvolvia trabalhos densos. Como foi isso, saindo de uma escola de instituição pública? Quais foram as dificuldades que você teve que enfrentar e como você interagiu com os pesquisadores para poder desenvolver e consolidar a sua pesquisa? Conta um pouquinho dessa sua história para a gente, por favor. Certo, como eu disse, né, eu venho de uma escola de ensino público com poucos materiais para execução de trabalhos. Eu realmente tive muito problema para realizar o meu teste, meus testes que na época eram testes que para mim era um pouco impossível, porque envolvia vírus e também sequenciamento, aliás, com células também, no caso. E eu iniciei, na verdade, com o básico e com o que eu podia, foi o início da minha pesquisa quantiviral, que foi utilizando polpas, mistura de polpas, fazendo análises simples como pH,
outros fatores fisicoquímicos que tinham no meu laboratório, né? E a partir desses pequenos resultados, eu comecei a participar de algumas feiras de ciências. E nessas feiras eu fui encontrando pesquisadores, que eu sempre gostava de entrar em contato, fazer amizade com alguns pesquisadores, até mesmo para questões de ajuda, por dicas e tudo mais, que eu poderia melhorar esse trabalho. E então eu entrei em contato com algumas universidades nessas feiras, para alguns métodos que na minha instituição não tinha como realizar. E eu fui conseguindo falando com algum desses pesquisadores e com alguns professores e algumas universidades e institutos federais do estado do Ceará e também do Rio Grande do Norte, que a minha cidade é bem próximo à fronteira com o estado. E eu fui fazendo esse translado no início da minha pesquisa, fazendo algumas análises no estado do Rio Grande do Norte, outras no Ceará. E a cada evento que eu participava, eu sempre encontrava pesquisadores. Eu realmente buscava orientação ou então colaboração. E sempre eu fui assim atenado em saber como eu poderia fazer aquele experimento, como eu poderia usar aquele método. Então eu lia bastante artigo científico, apesar da minha idade ser os 16 anos. Eu estava estudando para Enem. Não era bem o meu foco, mas desde cedo eu já lia bastante artigo científico. Eu também via muito vídeo de métodos no YouTube na época, quando tinham poucos, na verdade, e lia bastante. E o que po eu poderia ser feito, eu fiz para, primeiramente, entrar em feiras e conhecer novas pessoas. Às vezes não conseguia, e às vezes já levei muito porta na cara de algumas universidades e alguns laboratórios que forneceram ajuda, e no final não deu certo, acabou que não foi aceito e tudo mais. E quando eu fui para o IFCE, que era uma estrutura que tinha, que era uma universidade que tinha mais, uma estruturação melhor do que a minha escola de ensino público, eu comecei a desenvolver outras pesquisas. E eu fui lá que eu tive contato com a professora Renata, ela também me ajudou a realizar algumas análises e refazer outros testes, né? Porque eu usava alguns testes que, cientificamente falando, eles não eram muito precisos. E outra solução para o meu estudo foi a bioinformática, porque, como eu venho do interior, eu realmente não tenho tanto acesso à instrumentação, e o que eu pude fazer, ao que estava ao meu alcance, eu tentei. E a bioinformática veio por justamente conseguir tirar esse problema que eu estava tendo de encontrar métodos ou de apoio, instituições que para executar alguns testes que eu poderia fazer em computador, porque na época eu também não tinha computador. Inclusive, meu primeiro computador foi prêmio de uma feira de ciências, e a partir dele eu comecei a usar basicamente todos os softwares que meu computador suportava. Comecei a estudar bastante, comecei a fazer análises que eu aprendia no, nos artigos, em YouTube, em tutoriais dos próprios softwares. E nesse caso eu fui achando como a bioinformática uma solução para os meus problemas de infraestrutura e também de métodos que eu não conseguia realizar em bancada experimentalmente. Então, acho que, resumindo mais essa resposta, eu poderia dizer que o apoio com outras pessoas, com outros pesquisadores e universidades, foi fundamental para a execução de algumas análises, e a bioinformática também foi fundamental para melhorar mais ainda o meu trabalho e mostrar também, colocar os pingos dos is de algumas respostas que estavam faltando na minha pesquisa. E aí, durante toda essa palestra, nós conseguimos escutar palavras preciosas que compõem a história de um grande pesquisador. O Ellison, né, recapitulando, ele é uma das histórias de jovens cientistas no Brasil, de sucesso, de participação, de interação com pesquisadores, de comunicação científica, além de produzir a ciência, né, ciência e tecnologia, ele comunica a ciência e tecnologia. Foi uma pessoa que conseguiu superar desafios, que teve a abertura para o conhecimento, teve a abertura para interagir com outros pesquisadores, com avaliadores. Então, Ellison, só mais um questionamento antes da gente encerrar esse momento. E atualmente, nas suas pesquisas sobre a SARS-CoV-2, como está sendo esse processo de interação com outros pesquisadores, já que estamos tratando de um fenômeno de pandemia? Então, como está sendo a interação da sua pesquisa, ou das suas pesquisas, do seu grupo de pesquisa, com os outros pesquisadores no Brasil e no mundo? Certo. Como eu disse ainda
É um grupo que a gente está formando bem recente. É formado por pessoas da UFC também, do NPDM, né, do Instituto, e por alguns outros pesquisadores. Ele é mais voltado para a área de bioinformática mesmo. A gente está enfrentando também muitos desafios na área, porque é bem complicado você trabalhar com estruturas que ainda não existem, né? Então você precisa ser bem cauteloso nessas análises e nisso você tem que pesquisar bastante e testar bastante no, nos métodos. E a minha interação realmente com outras pessoas ainda é um pouco baixa. Eu tenho poucas interações com outros pesquisadores. Eu tenho, na verdade, mais no mundo, porque em outros países do que no Brasil, porque eu tenho tiro algumas dúvidas com eles a respeito de métodos e também de execuções de processos. E também eles tiram algumas dúvidas comigo, como, por exemplo, numa rede social de pesquisadores que se chama ResearchGate. Eu converso bastante com pessoas que também estão trabalhando com o SARS-CoV em nível de computacional. E nisso eu espero que a gente consiga produzir mais trabalhos nessa área e fazer a popularização deles. Até mesmo, quem sabe, ajudar numa terapia mais eficiente, numa busca de fármacos mais efetiva, e também conseguir divulgar para as pessoas esses achados para parar um pouco desse problema que temos hoje, que é as fake news, né? Que muitos eles estão duvidando de descobertas científicas e acabam compartilhando no, nas redes sociais notícias falsas. E acredito que uma publicação de trabalhos para esclarecer essas dúvidas dessas pessoas que algumas são leigas em relação ao tema seja também suficiente, também um dos objetivos desse grupo. Ellison, mais uma vez, muitíssimo obrigado pela sua participação, brilhante participação nessa palestra de abertura da Informatrix Brasil 2020. Esse ano, devido às questões do isolamento social, o evento está acontecendo, teve início hoje e vai até a próxima sexta-feira, dia 13 de novembro. Todas as atividades virtuais e nós esperamos que cada participante tenha essa disponibilidade de estar interagindo e adquirindo todos esses conhecimentos que o evento está proporcionando a partir dessas interações. Então, só lembrando a programação de amanhã: amanhã, das 10 às 11 horas, nós teremos a segunda conferência do evento. Das 11 às 14 horas, teremos apresentações e avaliações. Das 16 às 19 horas, teremos mais uma vez as apresentações e avaliações, seguindo o cronograma que já foi disponibilizado. E das 19 às 20 horas, nós teremos mais uma palestra, a terceira conferência do evento. Então, mais uma vez, desejamos uma excelente noite, um excelente evento, e sejam todos bem-vindos à Informatrix Brasil 2020. Ótima noite para vocês e nos encontramos amanhã. Fique com Deus. Tchau, tchau.